12h08, solta a sirene, Ricardinho, porque 50 quilos de drogas foram apreendidos em uma embarcação na Manaus Moderna. Quem foi lá acompanhar e vai trazer pra gente os detalhes é a repórter Mariana Rocha, é ela que traz as informações pra gente aqui na tela. Mariana. A apreensão aconteceu depois que a polícia recebeu denúncias anônimas. Os 50 quilos de drogas, entre maconha do tipo skunk e cocaína, estavam escondidos em uma embarcação dentro de sacos de farinha. A embarcação vinha de Tefé, no interior do Amazonas, a 523 quilômetros da capital, para Manaus, mas foi interceptada pela polícia antes mesmo de atracar no porto. Por enquanto, ninguém foi preso, mas a polícia investiga o caso. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Mariana. Olha só, gente, com isso já são mais de 2.600 quilos, 2.600 quilos de drogas só nesses primeiros meses de 2017. Olha que prejuízo bom, né? Esse é o tipo do prejuízo que a gente gosta de dar, viu? É o tipo do prejuízo que a gente gosta, é o tipo do prejuízo que a Secretaria de Segurança Pública gosta de dar. Prejuízo no tráfico de drogas. Deve ser mais ou menos a terceira. Eu tenho a impressão que é a terceira apreensão de drogas que a gente encontra. A gente não pode deixar de mencionar que a Capitania dos Portos já apreendeu também numa embarcação cerca de 200 quilos de drogas. E a gente está trazendo para você mais um prejuízo no tráfico de drogas. Menos 50 quilos de drogas que circularão na nossa cidade. Menos! Esses aqui serão incinerados daqui a poucos meses. Mas a gente vê aí mais um trabalho da polícia em combater o tráfico de drogas nos nossos rios. É importante que se diga, nos nossos rios, que infelizmente é passagem de tráfico de drogas. Tem mais destaque de polícia aqui no nosso programa. Um homem foi morto na noite deste domingo, no Cidade de Deus, na zona norte da cidade. Ainda não se sabe o motivo do crime. Quem foi lá conferir na delegacia os detalhes e vai trazer pra gente as informações é o Bruno Fonseca, aqui na tela. Pois é, Márcia, o crime aconteceu aqui na rua Nonato Lopes, com a 26, na Cidade de Deus, no Fazendinha, zona norte de Manaus. As marcas de sangue ainda estão aqui na rua. Foi por volta das 8 da noite que, de acordo com testemunhas que conversaram com a nossa equipe e também a família, mas não quiseram gravar entrevista, foi por volta das 8 da noite que Alesson, ele estava caminhando aqui, né, nessa proximidade. Quando ele foi surpreendido por 5 pessoas, Márcia, 5 pessoas surpreenderam ele e mandaram ele ficar de joelhos aqui na esquina da rua. Foi quando fizeram um disparo e acertaram o rosto dele e deram um tiro. Foi só com esse tiro, Márcia, na cabeça, que ele morreu na hora. Quem conversa com a família, que não quis gravar entrevista por se preservar realmente no velório, né, que já está acontecendo numa igreja, Assembleia de Deus, o Alfredo Nascimento, eles falaram que quando o Alesson bebia, ele ficava agressivo e pode ter sido esse algum motivo, né, de ter criado alguma rixa com um desses bandidos que mataram Alesson. A gente pode ver aqui, ó, em conversa também aqui com testemunhas, que aqui da proximidade, aqui é um local perigoso. A partir das 6 da noite, ninguém mais pode ficar na frente de casa, porque se torna perigoso. Eles pedem policiamento aqui e é um caso que a polícia vai investigar, né, para quem foram realmente os autores deste crime e por que que mataram Alesson, de 27 anos, Alesson Ribeiro. Ele trabalhava com a mãe dele em um lanche aqui na Zona Norte. Ele trabalhava fazendo entregas, ajudando realmente a mãe nesse lanche. A mãe disse que tem 5 filhos, aí agora ficam 4 filhos para ajudar uma mãe aí que perde mais um filho aqui na cidade de Manaus. Márcia, são com essas marcas de sangue que a gente fica por aqui. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Bruno. Agora, gente, olha só. A gente não pode aqui dizer que foi questão de tráfico de drogas, porque, infelizmente, aquela história de ser brabo acaba ocasionando também determinados acertos de conta. E como os amigos aqui estão dizendo que ele era uma pessoa extremamente uma pessoa agressiva e que de repente tinha essa brabeza aí toda, pode ter sido alguém indignado com briga ou coisa parecida e ocasionou no óbito desse rapaz. Agora, infelizmente, é aquilo que a gente diz, é melhor um covarde vivo do que um corajoso morto, tá? Principalmente se essa coragem é demonstrada numa mesa de bar, se essa coragem é demonstrada em briga de rua, briga de trânsito,
E principalmente, se você vai ser corajoso para salvar a vida da sua mãe, da salvar a vida do seu filho, e aí de repente você morre, é um tipo de coragem. Agora, ser corajoso, que quer ser bonzão, quer dar uma de valente, aí infelizmente acontece coisas dessa natureza. 12 horas e 13 minutos, vamos mudar de assunto? Vamos falar de coisa boa, porque hoje a gente tem bolo de cenoura. Eu tô achando que isso aqui é bolo de cenoura com cobertura de chocolate. Porque tem um laranjadinho, né? Eu vi aqui um laranjadinho, um bolo de cenoura com cobertura de chocolate. Aquela história que você já sabe do bolo da vovó Tereza, né? Sobe aquele cheiro de chocolate assim, essa calda, né? Delícia, que só o bolo da vovó Tereza tem e que tem em dois lugares, em dois endereços, tá? Tem bolo da vovó Tereza no Parque 10, Parque das Laranjeiras e Parque 10. Eu ia falar Shangri-La, que eu me lembro de Ivan Nascimento, que mora pra lá. Parque das Laranjeiras e Parque 10. Você liga, encomenda seu bolo e vai buscar. Lembrando que tem bolo da vovó Tereza nos sabores morango, no sabor chocolate, sonho de valsa, de limão, que é o meu predileto. Tem bolo de arroz, gluten free, aquele negócio sem glúten, aquela história toda. Bolo de chocolate e muito mais. Tem bolo fit também de banana, olha aí, ó. Tá? 12 horas e 14 minutos para você participar. 3307-3950. Não diga alô, diga bolo da vovó Tereza. Tá dado o recado, hein? Vem cá comigo. Você que tá aí do outro lado acompanhando a gente, vamos pra dica? Sabe que dica é comigo. Aí, Carlinhos, quer me abraçar, Carlinhos? É um abraço, é, meu filho, que você quer me dar? Eu vou lá dar uma dica, depois eu vou aí abraçar você, tá bom? Vem aqui comigo, vem. Gente, olha só, ninguém merece ficar o dia todo no trabalho, vai para um lado, vai para o outro, chega o fim do dia, tá com aquelas dores nas pernas. Para acabar com as dores nas pernas, aquela sensação de peso e cansaço provocados pelas varizes, você precisa do novo Varicel. Com apenas um comprimido ao dia do novo Varicel, você se livra das dores, da sensação de peso e inchaço nas pernas provocados pelas varizes. Varicel ainda alivia os desconfortos provocados pelas hemorroidas. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu conheci Varicel pela TV. Como eu sentia dores, cansaço e peso nas pernas por causa das varizes, comprei os comprimidos, o creme e foi maravilhoso. As dores na perna, o cansaço e o peso sumiram. E hoje eu não vivo sem Varicel. É maravilhoso. Viu só? Varicel acaba com as dores. E para você ter resultados ainda mais rápidos, associe o Varicel Comprimidos ao Varicel Creme. Varicel está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Farmabem. Ao chegar à farmácia, exija Varicel. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. 12 horas e 16 minutos, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Pensa que acabou a ronda policial? Não! Tem mais notícia de polícia pra você que tem do outro lado. Quadrilha é presa em Boa Vista do Ramos com armas caseiras. Agora, vejam só essa história que o Bruno vai contar pra você. Eu sei qual é a história, mas eu vou guardar pro Bruno trazer pra gente aqui na tela a história que aconteceu lá em Boa Vista do Ramos. Vamos acompanhar aqui, Bruno? E olha só, Márcia, na noite deste sábado, por volta das 11 horas, na orla da cidade de Boa Vista do Ramos, um grupo de galerosos foram abordados pela polícia e nessa abordagem foi detido Marcelo de Souza, de 21 anos, o vulgo Jacaré. Ele é acusado de esfaquear 3 pessoas na festa de fim de ano. Ele tentou resistir à detenção contra os policiais e, segundo testemunhas, ele estava preparando uma arma caseira para matar um tenente e logo depois ele foi conduzido à delegacia. Em seguida, os comparsas Glimers Gonga, de 19 anos, e 2 menores, ainda um quarto infrator, conhecido como Neguinho, que está sendo procurado, eles foram à residência de um soldado e atearam fogo onde estava a esposa dele, mas foi apagado rapidamente. Após várias buscas na cidade, foram encontrados na rua Padre Gabriel, no bairro da Portelinha, na casa de um dos menores, uma arma caseira. Todos eles foram conduzidos para o 46º DIP, onde os procedimentos legais foram tomados. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Bruno. Agora os galerosos, vou pegar aqui a palavra que Bruno falou. Os galerosos chegam, tocam o terror no município do interior, em Boa Vista do Ramos. Faz e acontece. Aí vem a polícia que tá ali para fazer isso, para justamente defender o cidadão de bem desse pessoal que tá cometendo crime. Prende e eles injustiçados, se achando injustiçados, vão lá e toca fogo na casa do policial. Que é isso? Quase matou a mulher. Quase matou a mulher do policial. Aí acha que tá certo. Tá cometendo crime. Vai lá, fica chateadinho, pra não usar a palavra que Ivan usa sempre, que a gente tá meio bicudo um pro outro. Ele sempre usa a palavra, não posso dizer. Fica chateadinho
e quer tocar fogo na casa da polícia? Ah, pelo amor de Deus, ainda estava arquitetando para tirar a vida do tenente, para mandar matar o tenente. Só que tem organização no município do interior. Olha aí a cara dos inteligentes aí, ó. Olha a cara dos espertos. Para ser esperto para trabalhar e estudar, não é. Agora, para fazer bandidagem, querer fazer arma, por que não cria alguma coisa para melhorar a saúde, a convivência na sociedade? Não, cria para poder matar as pessoas. Aí fica a mãe chorando, desesperada, porque tá aí dois menores de idade aí também sendo apreendidos. E tem um que está sendo perseguido. Agora, eu espero, isso é claro, porque o juiz que está lá no local e que vai saber a periculosidade desse pessoal, não vai liberar nem tão cedo, porque esse povo aqui não tem condições de responder crime em liberdade. Já sabe que ele vai tumultuar processo, tumultuar a vida, tumultuar a sociedade. Tem que ficar preso quanto tempo for necessário, seja necessário, para poder terminar o processo. Deixa lá de molho, para refletir, para pensar na vida. Porque não tem condições de ficar vivendo em sociedade, não. Aí, nessa hora é que eu fico pensando aqui. Qual é a condição de vida que essas pessoas têm? Tem condição de viver em sociedade? Não tem. É por isso que, mais uma vez, eu digo, eu sou favorável à prisão perpétua. Sou. Não sou favorável à pena de morte. Pena de morte, não, mas prisão perpétua eu sou favorável, porque tem gente que não tem condições de viver em sociedade, não. São 12 horas e 19 minutos. A gente vai para o intervalo e volta já já.